Galera, vocês querem nutrição com qualidade, tá? Eficiência, bom crescimento dos seus peixes? Escolham aí a ração aqui, ó, nova ração aqui da GS Guppies, ó, tá? Essa ração aqui, ó, ela é a base de proteína, tem micro e macro minerais, tá? Uma excelente ração para você aí que quer ver resultado, tá bom? Tamo junto.